Arquiteto de formação, ele descobriu desde cedo um novo olhar sobre as cores e as tintas. Pedro, que olhar é esse que você mostra pra gente agora, nessa primeira exposição individual sua? Bom, esse olhar é um olhar que eu convido o espectador a criar o seu olhar, a explorar o seu olhar. Uhum. Janela do Olhar é exatamente uma metáfora que faz com que cada um veja um novo mundo, crie uma nova percepção, aguce sua percepção, seus sentidos, né? Através dessa janela, que nada mais é do que a nossa imaginação. Então, é um convite à contemplação de pinturas feitas com o intuito de aumentar o lado imaginativo e aguçar os sentidos. A gente percebe no seu trabalho uma exuberância de cores, né? Quem mora no Nordeste, quem vive aqui, até entende que isso é uma influência de berço, mas você tem outras influências. Acho que você navegou por outras pátrias também por aí. Sim, a história da arte está aí para servir de base, para início de trabalho. Mas assim, eu gosto muito, eu sou meio à moda antiga mesmo. E gosto muito do Matisse e do Picasso. Eles são, são artistas que eu sempre estou sempre procurando saber mais sobre o trabalho e tal. E mais lógico que procurando fazer da minha forma e não imitá-los ou copiá-los. Uhum. Busco... suas referências, né? São também referências. Uhum. E busco influências que não são formais, no que diz respeito ao resultado formal estético, mas influências talvez assim de exploração mais ideológica, assim, de exploração do contexto, da figura, da pintura, do espaço pictórico. Uhum. Tudo isso faz parte da influência que eles exercem assim, sobre o meu trabalho. E no Brasil, tem algum nome que tenha inspirado você também nessa sua carreira? Eu gosto muito do Di Cavalcanti, eu gosto muito também do Aldemir Martins. Tem um pintor abstrato que eu sou alucinado por ele, que é o Bandeira, que ele é lá de Fortaleza. Onde você vive atualmente, né? Onde eu vivo atualmente. Quanto tempo já? Eu tô morando, eu não sou bom de datas, mas eu acho que eu tô morando há uns 3 anos lá. Uhum. Que é que te fez fazer essa opção por outra pátria, digamos assim? Se aventurar em novos ares. Tem a ver com a pintura? Tem a ver com a pintura, tem a ver com a busca de alimentar a formação, uhum, paisagismo. Na época que eu estava fazendo uma pós-graduação em paisagismo, fui trabalhar no escritório de paisagismo, mudar os ares e ter uma nova experiência de vida, mudar. E uhum, tudo assim mais relacionado com a questão de mudança de ambiente, né? Observa que na tua obra, Pedro, além das cores que eu já mencionei, a presença feminina é uma constante, né? Então mistura a mulher com essas cores vivas, até inclusive uns ingredientes afro também a gente percebe. De onde vem isso? Isso vem pela minha admiração pela figura feminina também, que significa fertilidade, vida, maternidade, chuva. Terra. Chuva? Chuva floresce, né? Primavera, né? E também significa sensibilidade na percepção das coisas, mas também é um pretexto para que eu use a exploração de formas e cores. Então, com a mulher é mais fácil com a fazer mulher isso. E também por achar a forma feminina um ótimo pretexto para se fazer essas experiências. A gente estava falando da sua ida para Fortaleza. Do ponto de vista do mercado da arte, você vê alguma diferença entre as duas cidades, Maceió e Fortaleza, no momento? Mercado, eu digo, não apenas para vender, para o consumo da obra, mas para a própria
divulgação, a promoção desse trabalho? Eu vejo em Fortaleza, eu vejo mais galerias, eu vejo mais espaços. É, não sei se existe uma maior facilidade no mercado. É, eu faço isso por amor mesmo e porque eu gosto de fazer. Não faço pensando em vender, não. Até porque eu pretendo, eu tenho a minha profissão de arquiteto e isso daqui é um escapismo da minha realidade para eu poder exercitar o meu lado criativo, exercitar a minha imaginação. Um pouco da poesia no próprio livro, eu acho que o mundo está carente de poética, entendeu? Uhum. As coisas estão muito racionais e muito funcionais demais, entendeu? Então acho que a poesia, a gente precisa da poesia nossa de cada dia. Não somente ouvir uma música, nem ler, mas também eu acho que às vezes é muito mais prazeroso cantar do que ouvir cantar, pintar do que ver uma pintura, dançar do que ver dançar. Então, acho que a sua própria expressão, né? Eu acho que cada um deve procurar, independente de ser artista ou não. Eu acho que essa coisa de dom também é uma coisa que faz com que as pessoas não se desenvolvam. Eu acredito que todo mundo tem capacidade de desenhar, depende se a pessoa exercitar isso ou não. E eu estou fazendo, assim, ao meu ver, a minha parte de desenvolver ou buscar me expressar de uma forma mais livre e de uma forma que eu acredito. Pedro, a gente sabe que a arquitetura é uma profissão muito próxima da arte, da linguagem artística. Onde é que você vê o ponto de intersecção entre a sua arquitetura e a sua pintura? Bom, na arquitetura e a pintura, elas possuem algumas coisas em comum. Uhum. Por exemplo, o desenho. O desenho está sempre presente na arquitetura. É um desenho técnico, mas é um desenho de exploração até chegar num desenho final. A questão da arquitetura dialética pode ser também definida como a dialética entre os cheios e vazios, os contrastes. A pintura também pode ser feita dos contrastes com as cores. A arquitetura pode ser feita também de texturas de materiais. A pintura também pode ser feita isso. Formas, a arquitetura é feita de formas, a pintura também é feita de formas, assim como a escultura. Cores, e emoção, né? E emoção. Essa daí é condição sine qua non, né? É isso que foi bom você tocar na questão da emoção, porque a gente vê, por exemplo, profissões como engenharia, medicina, várias, qualquer profissão que seja, elas têm se tornado cada vez mais técnicas e menos humanizadas. Existe uma corrida, né, na direção contrária, a busca de humanizar as profissões. Você acha que o fato de você ser um artista, ter uma sensibilidade especial, isso dá uma conotação diferente ao arquiteto? Sim, totalmente. A pintura, ela faz com que eu volte mais tranquilo para o exercício da arquitetura. Tranquilo no sentido de que todas as diretrizes e todas as exigências que a arquitetura nos obriga, não vai ter o menor problema, porque eu já tive a minha respiração na pintura, já tive a minha liberdade. Então é uma faca de dois gumes, né? Você tem um lado, uma coisa pode alimentar a outra, porque não deixa de ser um exercício, não deixa de ser um aprimoramento do desenho. A arquitetura bebe muito da linguagem do desenho, da exploração formal, dos usos. E essa coisa da arquitetura, como qualquer profissão, ter como fim último o ser humano, né? O homem que recebe os benefícios da profissão, desse exercício. Então é isso que me referia, principalmente, o fato de você se tornar um profissional com um olhar mais voltado para as necessidades principalmente humanas, né? Não apenas dos espaços nus, vazios, né? Sim, o desenho de arquitetura, ele é um meio para que aconteça uma comunicação visual
que o desenho não deixa de ser uma linguagem universal. E o desenho de arquitetura, ele é um meio. Já o desenho ou a pintura artístico livre, ele já é um fim em si mesmo. Ele não serve a outro fim que é ele mesmo, que é ele por ele. Não existe existe uma comunicação, mas é uma comunicação subjetiva, que parte da observação de cada um. Bom, nós vamos para um rápido intervalo e voltamos daqui a pouco. Fique aí.